Champions. Água. Cantes. Palma do Nasces. Só quero me lembrar que uma testemunha está chalos. No barco da porteca está chalos. Arma de la cinta preliminar previsto, lo vi, preparo el área, lo vi, el área, ejate, estar, charlos, arma, o estar, carmes, palma, tomases, la cinta preliminar de la. Mas o melhor é que ele é o dado.